Now the final vote on the resolution by roll call. The vote is open. The vote is now closed. And that, colleagues, has been adopted. We move to the Perininski report on the protection. Yes, congratulations to our rapporteur. Protection now. Cumprimento a senhora comissária, também todos os colegas. Uma palavra de apreço para todas as relatoras e relatores sombra que colaboraram para estas linhas gerais de orientação. Estamos a falar do orçamento de 2016 da União Europeia e, mais concretamente, sobretudo os 94% do orçamento que estão dedicados ao crescimento, que estão dedicados ao investimento e que também queremos que sejam dedicados ao emprego. Na verdade, o orçamento da União Europeia é, sobretudo, um orçamento de investimento. Só 6% é que são despesas de administração. E um orçamento que tem um importante valor acrescentado na União Europeia. Pretendemos que 2016 tenha como prioridade aquilo que designamos dos três E's: emprego, empresas e empreendedorismo. Emprego e, sobretudo, o emprego jovem. E tal significa uma aposta na educação, um reforço das competências das pessoas, a utilização de fundos da União Europeia e fundos estruturais para este efeito, nomeadamente o Fundo Social Europeu, sem esquecer programas como o Erasmus+, sem esquecer programas como a iniciativa Emprego Jovem, que queremos que prossiga e que tenha resultados efetivos nos próximos anos. Empresas, e sobretudo as pequenas e médias empresas, é o outro E. Não podemos esquecer que 99% das empresas na União Europeia são pequenas e médias empresas e são as grandes responsáveis pelo emprego que existe. É preciso um ambiente favorável para as pequenas e médias empresas e é preciso dar prioridade a programas como, por exemplo, o COSME. Empreendedorismo, porque precisamos, é o outro E, também de dar apoio aos jovens e a todas as iniciativas, todas as startups. Precisamos que o empreendedorismo tenha espaço, vigor e também um ambiente favorável na União Europeia e estão relacionados diretamente com este objetivo a questão da investigação, o Horizonte 2020 e também programas que possam ajudar a este objetivo, nomeadamente a startups e programas também como o COSME, que queremos que sejam utilizados para este objetivo. Não esquecemos a solidariedade interna da União Europeia. A coesão social, a coesão territorial é fundamental. A ajuda às pessoas mais carenciadas é importante. Esta solidariedade interna, que deve ter uma atenção nos fundos estruturais, mas também em programas geridos centralmente pela Comissão Europeia, como é exemplo o programa da inovação social ou o programa que está dentro deste, como o programa Progress. Não esquecer ainda a solidariedade externa. A União Europeia não se pode esquecer da sua envolvente e a solidariedade externa, a política de vizinhança, o ajudarmos também a evitar as mortes que acontecem no Mediterrâneo. A ajuda à Ucrânia deve estar nas nossas preocupações. Tudo isto com outro objetivo, que é o termos uma Europa segura. Estas linhas gerais têm um objetivo: influenciar a proposta da Comissão que vai aparecer em maio. E também parte do pressuposto que os compromissos que foram assumidos em termos do quadro financeiro plurianual, em termos do plano de pagamentos que é necessário e respeitá-lo, em termos dos compromissos que foram assumidos com o Conselho, serão respeitados e com esse respeito dos compromissos, estou certo que estaremos à altura de responder aos anseios da União Europeia e dos seus cidadãos.